How is Grandfather? Lord Ishinus. It's a wonder he is still with us. A miracle. Is that so? Divine Heir, I'll ask you once more. Accept me to your immortal oath. I cannot do that, Lord Genichiro. Your victory that day means nothing. He will risk his life to take me home. For he is my shinobi. My lord, I have come for you. This... will only take a moment. Let's see. For as long as you are alive, the dragon's blood can never be mine. Fala galera, beleza? Páscoa, são 10:05 e eu descobri o que eu não devia. Eu achei o Genichiro, mas não é o Genichiro do chefe final, é esse Genichiro aqui, cara. Eu juro que eu não sabia que tinha um Genichiro aqui, eu juro, eu não sabia. Tanto que eu nem sequer explorei aos redores. Mas ao chegar lá na parte de cima, eu descobri simplesmente... Eu descobri que tem uma batalha contra o Genichiro lá em cima. Então o que eu farei? Eu vou subir lá em cima e batalhar contra ele. Eu já cheguei no nível 2 dele. No estágio 2 eu destruí as duas primeiras bolinhas, aí chegou no estágio de raio e ele ficou com metade da vida. Ou seja, é hoje, papai. Eu não sei se era pra zerar o jogo assim, mas acho que eu vou. Então, vamos nessa? Cara, vamos. Face me, Shinobi. I didn't mean to see you again. Stop, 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 stop. Não tem de como, vai ser, não tem de como. Eu quero porque eu não tô concentrado também. Merda, falei. Ah,
puta. Toma. Toma. Ah, mano, quando ele pega o arco, eu peno, velho. O arco é foda. Toma, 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 toma o primeiro já. Vem tranquilo, vem tranquilo, não sobra não. Ele não consegue defender esse ataque, velho. Não sei por quê. Ele não defende, velho. É incrível. Só que ele pegar o arco, ele dá uma em mim, velho. Ah, eu acho que era pra tentar esse ataque, mentira. Estragar. Não, sai de perto. Tá bom. Bom. Tranquilo. Para, para, para de espalhar. Arco não, seu cuzão. Calma, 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 calma. Tem vacilo, pô. Ah, merda. Essa merda aí não... Tô! Toma. Tomou. Toma. Ele não morreu, tá? Tem mais uma fase, viu? Vai vir a Cusena, que eu vou ver inteira só porque é foda demais. Essa Cusena é foda, mano. Ele morrendo ali. Shinobi of the Divine Air. But you deserve better. Would you not answer to a different lord? Heresy. Cara, tô doido. Ele falou da preservação de Ashina. Eu utilizo qualquer tipo de força aérea, gente. Eu suportaria qualquer infortúnio. Aí ele tira a armadura pra ele não morrer, né? Porque ele é, né? Choque, né? Eletricidade metal, nossa. Caralho, eu tô muito droga, velho.
Ai. Vamos lá então. Aqui no começo nós vai, tá aqui. Usa a porra do raio, seu escroto. Usa o raio. Usa o raio. Se você é arrombado, ele não quer usar raio. Usa o raio. Usa o raio. Miserável. Usa o raio. Ele não quer usar. Usa o raio. Usa o raio. Usa o raio. Usa o fucking raio. Ah, ele não usou o raio. Que filho da puta. Inteligente. Usa o raio. Não vai usar o raio, né? O miserável é um gênio. Usa o raio, filho da puta. Isso. Ah, desculpa, desculpa. Vou ter que usar você. Usa o raio. Isso, usa o raio. Usa de novo. Usa o raio. O que ele fez? Ah, era garrão. Eu não vi. Calma, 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 calma. Vamos ter calma. Não, não, agora não. Agora sim, agora sim. Toma! Mais um raio. Mais um raio, velho. Filho da puta, ele é muito inteligente, velho. Calma, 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 calma. Ai, não, mano. Nossa, faltou muito pouco, velho. Eu reverti. Ai, Deus. Olha o ataque desse desgraçado. Na hora que eu vou usar o primeiro, eu tô arrumando e tá com raio. Ah, velho, eu tô todo pensando em desistir.
são esses bobos que eu tinha. Quem que tá falando de Menzel? Eu matei. You were victorious. I see. Consegui. O foda que agora, mano, eu matei o neto. Agora tem o avô do cara. I mean you no harm. O avô do cara é conhecido como Divindade da Espada. Ah, tá. Será que fudeu? Lord Kenichiro. Mano, não era pra eu ter enfrentado ele. Ele tá erguendo. Esse arrombado tá erguendo de volta. Esse vai morrer. Você tá erguendo por quê? Morre de novo. Morre de novo. Esse filho da... Você não tá erguendo. Você não tá erguendo. Pera, é o Scorpius, hein? Ele voltou à vida. Ele tá conversando comigo, velho. De boa. Ah, ele vai embora. Vai embora. Não quero lutar com você de novo. Já te matei, já. Vai embora. Vai embora. Vai embora, seu desgraçado, filho do mal. Tá bom, tá bom. Eu tô dando rage no projeto. Jota, você tá aí? Já. Jota? Caraca! Cala a boca! Eu não tô vendo. Cala a boca, bicho! Porra! Eu tô doidão! Mano! Eu tô doido na droga, na droga, na droga. Ô, velho, tá aqui deu muito ruim, velho. Tá aqui, não, é bom. Bicho. Olha isso. Pera aí, deixa eu ir. Olha o Kenji, mano, o Kenji tá me dando mó pau. Nossa, sim. Eu não consigo nem... Parou de falar, por quê? Aê. Caraca, deu um soco igualzinho do... É, rapaz. O filho dele. Mano, o vídeo vai acabar por aqui. Eu derrotei... delícia. Eu derrotei o Shinichiro. Ele não morreu, ele ressuscita igual eu, ele é imortal igual eu. Mas foda-se. Então foda-se. É, tem o Jota aí, né? O que você acha, Jota, da minha felicidade? Ah, uma bosta. Parceirão, hein? Mas galera, esse foi o episódio 12.